Só aí, galera, estamos aqui com o Maurício Alonso, que é o atual detentor do cinturão do Predador FC na categoria até 83 quilos. Maurício, é um prazer ter você com a gente. Aqui. Obrigado, Ivan, pelo espaço. Mais uma vez, aí sempre dando uma força ao pessoal. Tem galgado um espaço aí, tem sempre aberto espaço para mídia, para galera. Eu que tenho que agradecer você aqui. Beleza, Maurício? Vamos falar um pouquinho sobre esse teu último combate lá no Predador, no interior de São Paulo. Você fez uma defesa do teu cinturão, né? Então fala para gente como é que foi, com quem foi, como é que o que aconteceu durante a luta ali? Cara, a luta foi dia 11 de dezembro na cidade de Jaú. Foi um evento bem bacana que o Predador fez lá, 17 edição do Predador. Fiz minha primeira defesa de cinturão, até 83 quilos, né? Lutei com o Thiago Capataz. É... Foi uma luta dura, ganhei na decisão unânime. Tomei um susto no primeiro round, ali até. Tomei um knockdown no primeiro round. Mas... Graças a Deus deu tudo certo. Venci na decisão unânime, mantive o meu cinturão e agora estou esperando o contato aí do Predador para ver contra quem que eu vou defender meu cinturão. Da próxima vez. É, na verdade, até uma situação meio curiosa, né? Que nós temos um outro lutador aqui de Curitiba que chegou a competir no Predador, que é o Marcelo Zulu. É, uma situaçãozinha, meio... não sei muito na imprensa, então a gente não sabe direito o que que acontece, mas parece que o Zulu tinha o cinturão interino do evento. Como é que funciona essa situação aí que o Predador acabou criando? É, na verdade, era esse evento que ele lutou, que ele parece que ganhou esse cinturão interino lá. Né? O... Era para lutar um... contra um americano. Mas faltando 20 dias para o evento, na verdade eu tive uma lesão no ligamento colateral medial do joelho. E acabei tendo que suspender a luta. E acho que eles estavam precisando de um, um cara com nome mais forte no evento, né? Então chamaram o Marcelo Zulu, que é um cara que está despontando aí. E fizeram uma disputa de cinturão interino. E para mim, cara, ia ser um prazer lutar com ele aqui até. Ia ser bem legal para a gente unificar o cinturão, né, ver quem que é o campeão de verdade. O cinturão é meu, ele é dono do cinturão interino, acho que era uma luta interessante de acontecer. Eu concordo com você, eu acho que se, se o evento criou essa situação de colocar um cinturão interino e um cinturão titular, digamos assim, nada melhor do que uma disputa aí mesmo, que seja uma disputa caseira aí por dois atletas que, que hoje moram em Curitiba, mas seria uma luta interessante, seria aí um jiu-jitsu contra o wrestling, né? É, seria uma uma luta aí interessante de assistir, né? Ele é um cara que derruba bem, tem uma parte de queda bem boa, é, a parte de trocação em pé acredito que eu seja bem superior e no chão, né? Ele sei que ele ataca bem chave de pé e tal, um cara que também não pode dar mole, né? Vem da parte de queda, então é um cara é um grappler, então a gente não pode dar mole, mas na parte de trocação também, Muay Thai, Box, acredito que a minha trocação, minha parte em pé é bem melhor que ele. Mas luta é luta, né? A gente nunca sabe o que vai acontecer, mas com certeza seria um Pau de dar em doido. É, lá. Recentemente, um evento aqui no sul do Brasil contatou você para, quem sabe, fazer uma luta com, com um atleta aí, que eu não posso dizer o nome, mas é um atleta de nível mundial, né? E por pouco essa luta não aconteceu, né? Mas assim, já demonstra que você é um atleta que está pronto para enfrentar qualquer um da categoria, né? Oh, cara, eu treino duro faz muito tempo, né, Ivan? Então, eu comecei a lutar eu tinha 16 anos. Já tô com vou fazer 31 agora. Então, praticamente mais da metade da minha vida eu tô dentro do de um tatame, dando aula e treinando. Eu dou aula desde 2000 de jiu-jitsu e já fazem 10 anos que eu tô sou faixa preta do Raya. Né? Representei e fui professor de uma das filiais dele em São Caetano, na Vila Mariana em São Caetano e São Paulo durante 10 anos praticamente, desde 2000 que eu dei aula pela academia dele e vim para Curitiba em 2007, quase 2008 eu me desliguei da equipe do Raio, um pouquinho antes dele falecer e pô, eu tenho muito orgulho de ser faixa preta dele, cara, que sempre foi um excelente professor dentro dos quatro linhas do Tatame ali, um cara que só fez cara casca grossa aí. É, tirando esse evento que a gente comentou, eu sei também que o Power Fight em Curitiba já andou sondando você algumas vezes. Chegou até a sugerir alguns adversários aí. O Power agora acontece no dia 12 de março, né? Já teve algum contato entre vocês? Sugeriram alguns nomes? Tem alguém que você gostaria de enfrentar no Power? Cara, na verdade, o último evento que foi em novembro, a gente estava fazendo uma negociação aí, talvez por lutar com o Marcelo Brito, mas eles entraram em contato comigo, perguntavam se eu. Se eu lutaria com o Marcelo Brito, falei pô, com certeza lutaria tranquilo, seria uma luta boa para mim e aceitei a luta, mas eles não me retornaram o contato. Então eu tô esperando até agora. Quem sabe nesse de março aí a gente não, não fecha alguma coisa, mas até agora não entraram em contato comigo. Mas para mim é um prazer lutar em Curitiba. tô morando aqui há quase quatro anos e nunca lutei aqui. Na verdade, esses três anos e meio, quatro anos que eu estou em Curitiba, dois anos eu fiquei praticamente parado, em virtude de um acidente automobilístico que eu tive. E logo na sequência eu tive uma lesão do ligamento cruzado anterior. Então eu acabei passando por uma cirurgia e isso aí me deixou praticamente aí dois anos fora de, de combate. Aí esse ano eu voltei com força total, fiz uma luta no, uma luta no First Class em São Paulo, no Ibirapuera, que foi um evento show de bola, o Pezão lutou com o Paulo Filho na luta principal. Eu fiz uma luta antes, né, era era o Kumen Event da, da noite com o Daniel Sarafian é, perdi por decisão dividida mas puta foi uma luta na verdade qualquer um dos dois que os juízes dessa vitória Maravilha. tava então, bem eu dada. quero deixar um espaço para você aí mandar um recado aí para os teus fãs para os promotores de eventos aí para quem quiser tá contatando você aí fica à vontade ah cara quero mandar um um abraço pessoal do portal aí da minha Mania, que tá sempre assistindo aí sempre prestigiando os atletas Agradecer a você o espaço, agradecer ao pessoal da Starker House que é onde eu tenho treinado lá. Não faço parte da equipe Starker House, a gente tem uma parceria de treinos. Agradeço muito ao Geloco, ao Vaslov, ao Gustavo Litzer, o pessoal ali que tem me recebido muito bem, temos feito, temos feito excelentes treinamentos. E a gente nesse último, o Gelouco ganhou, o Vina ganhou, eu ganhei, então acho que o trabalho tá num, numa constância bacana. Manda um abraço para galera da Killer Bis também, que pô, tenho muitos amigos lá, não saí da equipe lá brigado com ninguém, foi uma coisa profissional mesmo, opção profissional. Deixei vários amigos lá, um abraço grande a todos eles, desde o Vidal, que é o professor, o Penão, que é o professor de jiu-jitsu, todo mundo da Killer Bis lá, que eu tenho um carinho muito grande por todo mundo, que abriu as portas em Curitiba para mim. E hoje, na verdade, eu tô sem equipe, tô representando Maurício Alonso aí, família e amigos, que é a, acho que é a melhor equipe que a gente pode representar é essa aí. E mandar um abraço para todo mundo, um beijo para meu filho, minha mãe, se assistir a matéria, Dona Graça. Um beijão para a senhora aí. Isso aí, galera. Esse aqui foi Maurício Alonso e eu sou Ivan Canelo. Até a próxima.